meninas, tudo bem? Hoje o treino vai ser de membros superiores e abdômen, tá? Nós vamos fazer essa dupla três vezes, tá? Vamos fazer essa sequência três vezes. O primeiro movimento é remada curvada. Quem nunca fez, vai ficar com os joelhos um pouquinho flexionados, com as costas retas e o bumbum empinado para trás. E vai ficar olhando para baixo. Vocês vão fazer um movimento com o braço, o cotovelo. Vocês vão trazer o cotovelo lá atrás e vão alongar o braço lá na frente, tá? E o segundo movimento vai ser o abdômen, rotação. Quem quiser usar o peso, usa o peso. Quem quiser fazer sem o peso, faz sem o peso. Vocês vão deixar a ponta do pé para cima com o calcanhar no chão. Vocês vão fazer um movimento de girar o tronco para a direita e para a esquerda. O olhar vai junto com o movimento. Quem não quiser usar o peso, faz o mesmo movimento, deixando os dois pesos no chão, tá bom? Então, o primeiro tempo vai ser de 40 segundos. Respira, prepare e foi. Alonga o braço e puxa. Desce, alonga o braço devagar e flexiona o cotovelo puxando. Isso aí, fica olhando para o chão, mantém o abdômen contraído, o movimento é do braço. Vamos lá, metade já foi, alonga e puxa. Esse exercício está trabalhando as costas, tá? E o bíceps também. A parte da frente do braço e as costas. Mais um movimento, aí... Sentem com calma no chão, não precisa pressa, tá, meninas? Sentou, bumbum no chão, vai deixar a ponta do pé para cima. Quanto mais o tronco ficar inclinado para trás, mais difícil fica o movimento, tá? Quem não conseguir deixar ele bem inclinado, deixa o tronco mais reto. Vamos lá, vamos começar para direita e para esquerda. Roda e o pescoço vai junto, tá? Quem não quiser utilizar o peso, deixa o peso do lado e faz o movimento, o mesmo movimento. Roda direita, roda esquerda, mantém o abdômen bem contraído, pontinha do pé para cima, calcanhar no chão, concentra. 5, 4, 3, 2, aí, muito bem! Agora nós vamos fazer o movimento das costas de novo, vamos lá. Inclinou o tronco, flexionou um pouquinho o joelho, faz o movimento. Alonga e puxa o cotovelo. Contrai o abdômen, olha para baixo. Pensa lá nas costas agora. Tá trabalhando o bíceps também. Metade já foi, concentra. Isso aí. 5, 4, 3, 2, aí, ótimo. Sentou no chão. Vamos lá. Pegou o peso, deixa bem em frente ao peito e rodou. Direita, esquerda. Pensa lá no abdômen agora. Se alguém sentir uma dor na lombar, uma dor de leve é normal. Quem sentir muita dor, aí troca o movimento. Vamos lá, terminando. Aí, muito bem. Vamos para a última sequência. Vamos lá, preparou, alongou e puxou. Puxa o cotovelo e alonga o braço. Alonga e puxa. Olhando para baixo. 5 segundos. Mais um. Aí, trocou agora. Último do chão. Aí a gente finaliza três sequências dessa dupla. Vamos lá. Foi. Direita e esquerda.
ponta do pé para cima, calcanhar no chão. Vamos lá, contrai abdômen, roda direita e esquerda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ótimo! Agora nós vamos fazer mais outra sequência, outra dupla. O primeiro movimento vocês não fizeram ainda, vai ser o apoio. Ó, o apoio, vocês vão utilizar a parede de vocês, tá? Ó, deixa eu pegar a perna da Lid. As mãos serão abertas. Ah, como é que eu vou explicar isso? Na linha do ombro, vocês vão abrir um pouco mais. Então, vocês vão deixar as mãos mais abertas do que a linha do ombro. Tá? E deixa a palma da mão bem em frente ao peito. Aí vocês vão trazer todo o tronco em direção à parede, ó. Vão cheirar a parede e vão voltar. Quando vocês descerem, vocês vão ficar na pontinha dos pés, ó. Cheira a parede e volta. Cheira a parede e volta. Cheira a parede e volta. Só que esse movimento, todo o corpo, ele vem pra frente, ó. Não, vocês não vão deixar a bunda empinada pra trás, ó. Não façam isso. É todo o corpo em direção à parede, ó. Cheira a parede e volta. Cheira a parede e volta. Esse jeito não, empinando a bunda, tá? Aí o segundo movimento vai ser o abdômen remador com peso ou sem peso. As gurias não sabem? Vai, deita lá. Quem for utilizar o peso, carrega o peso atrás lá da cabeça e senta carregando o peso, ó. Quem não for utilizar o peso, faz o mesmo movimento sem o peso. Beleza? Vamos lá. Vamos pra parede agora. Vai um pouquinho mais pra lá, Lid. Isso. Então, lembrando, pontinha dos pés. Foi. Cheira a parede, empurra a parede. Esse movimento está trabalhando o peito de vocês, o peitoral. Não tem nada a ver com seio, gurias. Ele está trabalhando o músculo peitoral, que todo mundo tem, sendo homem ou mulher. Veio, infelizmente, não se resolve com isso. Vamos lá. 5, 4, 3, 2. Aí, muito bem. Deita lá. Puxa o colchonete mais pra cá, Lid. Aí, muito bem. Quem for utilizar o peso, pega o peso. Sentou, abraçou o joelho, alonga tudo. Abraça o joelho, alonga tudo. Solta o ar quando sobe, alonga tudo. Quem conseguir acelerar o movimento, ótimo. Se não, mantém a mesma velocidade. Fazer o apoio de novo. Vamos lá. Posição das mãos é um pouquinho mais aberto do que a linha do ombro, tá? Ponta dos pés, vai lá. Cheira a parede. Coloca as mãos aí de um pouquinho mais pra baixo. Isso. As mãos mais pra baixo. Cheira a parede e volta. Lembra? Todo o corpo vem junto. Como se fosse... é um movimento só, braço e do corpo. Quando o nariz encostar lá na parede, vocês voltem. Não, não force o pescoço pra trás. Tá doendo, Lid? Mais um. Aí, muito bem. Deitou lá com calma, sem pressa. Vamos lá. Abraçou o joelho e alongou tudo de novo. Alonga e puxa.
ótimo. Último de peito, então. Vamos lá. Foi. Cheira a parede. E alonga. Traz o corpo mais pra frente. Vamos lá. Não é o pescoço. É o corpo inteiro. A verdade é o peso se torna porque vocês estão trazendo o peso do corpo pra frente. Isso aí. Isso aí. Empurra a parede, ó. Desceu, empurra a parede. Mais uma vez. Última, última. Aí, muito bem. Último do abdominal agora. Alonga tudo. Vamos lá. Foi. Vamos lá. É o último. Segundos, 10 segundos, último, aí, muito bem, foi feito 3 sequências, gurias, de cada dupla. Se vocês sentirem que conseguem fazer mais uma sequência de cada dupla, podem fazer, sinta-se à vontade, tá? Beijos, tchau, tchau.